Olá, queridos alunos do sétimo ano do ensino fundamental? Eu sou a professora Michele Santos, professora de História, e vamos verificar o objeto de conhecimento desta aula. Aula 42: Objeto de conhecimento: Emergência do Capitalismo. Com detalhamento, conceitos do capitalismo e suas fases e fatores que contribuíram para a passagem do mercantilismo para o capitalismo. Vamos à nossa aula? Então, queridos, o tema desta aula é: o que é capitalismo? O conceito de capitalismo, né? Observe a imagem que eu tenho aí o dinheiro voando, né? E a pessoa ali segurando o dinheiro na sua mão. Então esse sistema econômico ele vai surgir ali no final da, no início ali da idade moderna, né? Ele vai se vai começar ali a sua base nesse momento. E ele é um sistema político, econômico e social que vai visar o lucro, vai visar justamente a aquisição de propriedades privadas, vai também é, dar uma certa mobilidade social dentro da estrutura em que ele forá Adotado, o que é diferente do que nós já estudamos no decorrer das aulas, que era o feudalismo, e que não havia ali a mobilidade social, ou seja, as pessoas nasciam e morriam naquela mesma classe social. Se ele era filho de ferreiro, seria ferreiro até. Ele morreria e assim os seus filhos também iriam herdar aquela mesma profissão. Já no capitalismo, eu tenho essa modificação, eu tenho essa mobilidade. Então, se é, eu sou médico, necessariamente meu filho não deve ser médico, ele pode seguir ali outra profissão. Então, não é uma profissão que é passada ali de geração para geração. E há essa mobilidade social por conta de quê? Por conta de esforço, por conta do estudo por conta do mérito daquela pessoa. Se aquela pessoa tem capacidade e ela mostrar essa capacidade para poder ascender socialmente, ela vai ter essa ascensão. Então esse capitalismo ele vai se moldar justamente pela a aquisição de bens pela questão do capital, e quando se fala de capital neste momento, eu tô falando em relação a dinheiro. O dinheiro ele vai começar a moldar e as relações comerciais, e nós estamos inseridos nesse sistema econômico. Muitas sociedades, muitos países. Adotam o capitalismo e ele é a base do sistema aí comercial. Então, todas as trocas comerciais, todos os acordos comerciais, eles se enquadram no modelo capitalista, em que haverá ali a troca. Justamente de capital, investimentos, capitais e lucro que vai ali originar do capitalismo. Mas vamos observar como é que se deu a origem desse sistema econômico, político e social que vai estar ali é, presente em muitas sociedades atuais. Observem só: origem do modelo capitalista substitui o feudalismo. O que, que seria o feudalismo? Só recapitulando. Uma economia agrária e de subsistência. O que, que isso quer dizer? É aquela economia em que visava ali a produção agrária, ou seja, a agricultura. E essa economia, ela era voltada para, justamente, haver ali a, o abastecimento local, o abastecimento daquela sociedade, daquele grupo. Então, tudo o que eles precisavam, eles produziam nesse sistema aí de, economia de subsistência. Então, é nessa situação nós vamos observar que o feudalismo ele vai começar a entrar em crise e no caso a produção agrícola vai dar ali uma diminuída e vai favorecer a ascensão da burguesia, que é justamente os comerciantes que vai aproveitar o momento da crise feudal para trabalhar ali o comércio e nesse momento vamos observar a questão justamente de é, o surgimento de rotas comerciais, o surgimento também da questão da moeda como o uso monetário e também para trocas comerciais e claro que os burgueses vão passar a possuir muito dinheiro e poder. Então nesse sistema nós vamos observar aí que essa burguesia vai começar a investir em outras situações, em outros tipos de economia que pudesse ali favorecer o seu crescimento. E vamos observar justamente o início do mercantilismo, que vai surgir nesse contexto aí do final do feudalismo, para é, desenvolver as práticas comerciais que vão começar a surgir. Então, observem só na no nossa no nosso próxima cartela que diz o seguinte passagem do mercantilismo para o capitalismo. Vamos observar o crescimento populacional, desenvolvimento das cidades e surgimento das moedas vão facilitar as trocas comerciais. Então, na medida em que as cidades elas vão se desenvolver, também vamos observar o crescimento populacional. E nesse momento também a gente pode falar de Êxodo rural. O que seria o êxodo rural? As pessoas saírem do campo e irem para as cidades. Lembram que nesse no sistema anterior ao mercantilismo, que é o feudalismo, as pessoas estavam vinculadas ao campo. Então elas trabalhavam no campo em detrimento da cidade. Quando esse sistema começa a cair, as pessoas precisam procurar um novo local para poder ter ali a sua sobrevivência garantida. Então, eles vão começar a sair do campo e ir para as cidades em busca de melhorias na condição de vida. E é por conta disso também que nós vamos observar o desenvolvimento das cidades, ok? Vamos observar também o surgimento das feiras. Professora, mais feira é tão comum atualmente? Atualmente, sim, mas antigamente. As feiras, elas ocorriam mais ou menos a cada duas vezes ou no máximo quatro vezes ao ano, que era justamente quando havia ali é, a colheita do excedente e esse excedente ele era trocado nessas feiras. E essa troca ela era justamente feita através de gêneros, ou seja, através de alimentos. Havia o uso de moedas, mas claro, ele não era tão facilitado e também não era tão evidente como nós é, percebemos hoje nas nossas práticas comerciais e também o surgimento justamente da burguesia que são aquelas pessoas que vão ali é, surgir nos burgos quem eram o que, que eram esses burgos eram aqueles núcleos urbanos que possuí que existiam ali próximo dos feudos vamos observar que o comércio vai adotar o trabalho livre e assalariado Professora, eu já ouvi falar dessa palavra assalariado. O que é o assalariado? É aquela pessoa que trabalha durante um período e, no final da sua jornada de trabalho, ele tem ali um salário. E esse salário vai servir para ele poder ter a sua fonte de subsistência garantida. E todo esse movimento, essas características, vai justamente marcar. A transição da idade média para a idade moderna. Lembrem que nessa transição nós vamos, vamos perceber ali a mudança do pensamento desse homem através lá daquelas ideias renascentistas, em que o homem vai começar a ser valorizado e a prática ali justamente comercial, a questão ali da, de observar o comércio e também uma forma de lucro vai ser bastante desenvolvida e difundida nesse nessa mudança de pensamento. Então todas essas características elas estão elencadas também para transformar a economia que é o que nós estamos verificando agora. Essa passagem do mercantilismo para o capitalismo vai ser ali é, uma inicialmente né o que nós chamamos do nosso atual sistema econômico em que nós vivenciamos e que tem outras características que nós vamos observar no decorrer da aula. Continuando é, vamos observar as revoluções tecnológicas e políticas também, que vai acabar influenciando na revolução industrial. Na Revolução Industrial vamos observar aí a introdução da máquina a vapor e também a pro, é, na produção, e também essa produção vai substituir a produção manufatureira. Professora, ficou um pouco confuso, olha só. Quando eu tenho a revolução industrial, nós vamos observar a introdução da máquina a vapor. Mas por que, que essa máquina a vapor vai ser importante nesse momento? Porque ela vai gerar energia. E no momento que essa máquina, ela gera energia, ela vai conseguir ali mover o maquinário principalmente nesse momento as máquinas que vão ali tecer os fios, né, da indústria têxtil, vai aumentar a produção e essa produção ela vai ser feita em larga escala. O que que isso quer dizer? Vai ter uma produção em grande quantidade. E é necessário ter pessoas Pessoas para trabalhar nessas máquinas. Nesse momento, nós vamos observar também a questão da distribuição do trabalho e aí eu vamos ter, a, a, no caso ali, a divisão do trabalho, em que cada um vai ser ali, é, vamos dizer, vai ter aquela função em determinada parte da produção, ou seja, se um coloca um fio na máquina, o outro vai ter só a, a função de enrolar o fio. Então essa divisão do trabalho ela vai ser uma característica da manufatura, que é justamente o processo inicial ali da produção industrial, vai ser o embrião para o que nós chamamos hoje de indústria. É, o valor da moeda ele passa a representar um conjunto de valores. E eu tenho aí o custo de produção dos produtos. Ou seja, é, o produto em si ele não vai contar somente com o valor das mercadorias que, só, que eu vou gastar. Ou seja, não vai, não vai ter ali só o dinheiro que eu gastei na matéria-prima. Esse dinheiro, é, o valor dessa mercadoria, ele também vai agregar o esforço que foi dado. Para aquele produto ser produzido. Então, tudo isso vai ser agregado ao valor final do produto. E vamos observar também a riqueza estabelecida pelo lucro da produção industrial. Então, essa riqueza vai estar na mão de quem, professora? Na mão justamente dos burgueses. E esse burguês aqui não é mais aquela pessoa que morava no burgo, e sim eram aquelas pessoas que estavam ali é, sob posse dos meios de produção e nesse sistema que eu tenho o aparecimento aí, o surgimento do burguês também vai surgir o proletário, que é justamente aquela pessoa que vende a sua força de trabalho porque não detém os meios de produção e isso vai é, gerar ali no caso uma certa desigualdade social que nós vamos observar é, daqui a pouco. Então quais são as características do capitalismo? Observem só. Eu tenho o acúmulo de capital, ou seja, as pessoas vão começar a querer acumular tanto bens quanto propriedades e também meios de produção. Com esse acúmulo de capital, eu automaticamente vou ter o que? A obtenção de lucros. Lembrem que no sistema capitalista eles visam o quê? O lucro, o dinheiro, o capital. E neste momento vamos observar também as atividades comerciais e industriais ganhando ali forma, ganhando também mais espaço dentro das relações econômicas dentro de um local. E claro que o capitalismo também vai adotar a propriedade privada. Mas professora, o que, que seria a propriedade privada? Seria justamente você ter posse de alguma coisa? Você que está ali Sob a propriedade de algo que no caso pode ser um imóvel, pode ser um móvel, pode ser uma indústria, pode ser qualquer coisa que você comprou por ela, certo? Nossa próxima característica do capitalismo é justamente a liberdade econômica. O que que seria isso? Durante o mercantilismo, como nós vimos é, há pouco. É, ele tem ali uma certa restrição em relação às práticas econômicas, principalmente quando se fala em relação ao colonialismo, em que havia ali o pacto colonial. Então, a liberdade econômica ela vai favorecer é, uma certa expressão e também uma certa liberdade, mesmo das pessoas envolvidas no comércio, de tomar decisões para melhor ter proveito ali no seu lucro e não vai ter a interferência direta e exagerada do Estado. Então, os agentes econômicos eles vão ali se ou, vão estar inseridos numa liberdade em que eles podem ali é, também trabalhar a questão da oferta e da procura. Então, eles vão começar a ter também uma disputa comercial por conta de oferecer um melhor produto. Dentro desse sistema capitalista, acúmulo de riquezas, né? observem que tudo está girando em torno do quê? Do lucro, né? a presença do trabalho assalariado e também a existência de diversas classes sociais, como foi falado há pouco, né? em relação ao proletário e ao burguês. Né? Esse burguês é o dono dos meios de produção, é aquela pessoa que vai estar ali mais influente, que vai ter mais poder. Que vai ter também é, mais dinheiro. E claro que ele vai aproveitar essas riquezas para poder é, influenciar nesse sistema econômico. E vai surgir aquele que não tem esses meios de produção, que para a sua sobrevivência vai acabar ali vendendo a sua força de trabalho, se tornando o proletário. Então observem agora que nós temos, trouxemos aqui para vocês as fases do capitalismo. Então, começando, nós temos aqui é, o capitalismo comercial, que é justamente aquele capitalismo que surgiu com as grandes navegações, que nós conhecemos como mercantilismo. Ali no século XV, século XVI, em que houve a expansão comercial, em que surgiram também ali as primeiras rotas comerciais e também o controle dessas rotas através de empresas, que vai justamente estar ali influenciando o controle de comércio nas regiões que estão sendo ali encontradas nas grandes navegações. O próximo a próxima característica é o capitalismo industrial, que vai acontecer por conta de quê? Da revolução industrial e que vamos começar a adotar as máquinas na indústria. E essa máquina vai ser movida a vapor. Como, por exemplo, né, a locomotiva, como os navios, que vai dar ali um grande impulso para o sistema de transporte de mercadorias. E claro que isso vai ser uma grande inovação tecnológica no momento da Revolução Industrial. E também vai ser uma forma de expandir o capitalismo para outras partes do mundo. Por quê? Porque nesse momento em que eu tenho a Revolução Industrial ali, no século XVIII nós vamos observar que ele estava muito restrito à Inglaterra, que é o país que vai ser o primeiro a lançar é, esse sistema, né? No caso ali, as indústrias e com essa com essa revolução ali de transporte, nós vamos observar que essa indústria ela não vai estar mais restrita à Inglaterra e sim vai ser expandida aí para o mundo inteiro outra característica ou fase do capitalismo que nós vamos observar é o capitalismo financeiro que eu tenho aí a presença de bancos de instituições financeiras que vai começar a trabalhar com um sistema de créditos certo e também de financiamentos e nesse sistema os bancos eles vão começar a ter mais é, propriedade também mais poder e por fim nós temos aí o capitalismo informacional que está ligado a globalização. Nesse sistema nós vamos observar justamente a interdependência comercial em que um país ele acaba interferindo na economia do outro país. E por que que isso acontece? Justamente por conta da do intercâmbio que nós temos aí, tanto de cultura quanto de comércio quanto de capital, então o mundo todo ele está conectado, ele está interligado. E esse capitalismo informacional, ele vai justamente é, utilizar essas características para também modernizar a economia. Então vamos aí observar detalhadamente cada um desses passos. A primeira aí temos a fase do capitalismo, capitalismo comercial. É justamente naquela fase inicial do capitalismo. Quando é que ele começa, professora? Justamente com as grandes navegações, e nós temos aí o uso de, do mercantilismo e do metalismo. Metalismo, busca de metais preciosos. Que metais são esses? Ouro e prata. Observem na nossa próxima imagem que nós, teremos, nós trouxemos um vídeo para vocês em que fala dessas características básicas do mercantilismo. Prestem atenção. Em busca da riqueza. No início dos tempos modernos, durante a era das grandes navegações, uma nova ideologia econômica surgiu na Europa, o mercantilismo. Grandes navios partiam em busca de terras distantes, cheios de mercadores e ansiosos por explorar novos horizontes. A definição do mercantilismo é uma filosofia econômica que buscava acumular riquezas para a nação. Através de práticas como a balança comercial favorável, o protecionismo e controle estatal. Os exploradores buscavam incansavelmente metais preciosos em terras desconhecidas, trazendo prosperidade para as potências mercantilistas. Para proteger suas indústrias, os países adotavam políticas protecionistas, como tarifas e subsídios, garantindo a competitividade interna. Colonizar territórios ultramarinos tornou-se uma estratégia fundamental, explorando suas riquezas e estabelecendo monopólios comerciais. Balança comercial favorável era o objetivo com exportações superando importações, trazendo riquezas e poder para as nações mercantilistas. Entretanto, guerras comerciais e limitações intrínsecas levaram ao declínio do mercantilismo dando lugar a novas ideias econômicas, como o fortalecimento do capitalismo. Então, queridos, observaram aí que nós trouxemos as características do mercantilismo, e elas foram de importar de Importância, de total importância, justamente para poder nós termos aí é, acúmulo de capitais que vai favorecer a revolução industrial e também o desenvolvimento de outras práticas comerciais. Observei a nossa próxima fase do capitalismo, que é justamente o capitalismo industrial. Inicia com a Revolução Industrial e por que, que começa com essa Revolução Industrial? Porque nós vamos ter aí a adoção de máquinas e temos também o acúmulo de capital, que é o dinheiro. Mas professora, de onde vem esse acúmulo de capital? Já que o território ali era feudal, já que eles é, praticavam ali outras formas de economia, justamente por conta das práticas mercantilistas. Eles vão começar a acumular capital, como por exemplo os metais preciosos. Vão começar também a utilizar o protecionismo. O que, que seria isso? Vão proteger a barreira comercial para que os produtos produzidos dentro do território eles sejam mais utilizados e mais comercializados, favorecendo o quê? Que eles não precisem comprar muitas coisas para abastecer o mercado interno. Já justamente ali é fazendo com que eles pudessem também utilizar a balança comercial favorável. E isso vai desenvolver as atividades industriais. Para quê? Para eles poderem é, modernizar e mecanizar também a sua própria produção. A mão de obra utilizada vai ser qual? A assalariada, ou seja, eles vão pagar um, um salário para aquele trabalhador. E isso vai ocasionar o que, gente? A maximização de lucros, ou seja, eles vão lucrar mais. Então, essas são as características desse capitalismo industrial. Lembrando que ele começa em qual local, professora? Na Inglaterra. Então, aqui nós trouxemos uma imagem que representa a Revolução Industrial. Porém, nós sabemos que essa, essas indústrias elas também vão começar a agredir o meio ambiente. Lembram que eu falei há pouco para vocês que eles utilizavam ali a máquina a vapor e essa máquina a vapor ela acabava ali queimando é, o carvão e isso vai acabar ali poluindo o meio ambiente também. O, a nossa próxima fase do capitalismo é o financeiro. Qual é o período pós Primeira Guerra Mundial? Quando foi o, o, o período da Primeira Guerra Mundial? 1914 a 1918, isso já acontece aqui no século XX, certo? Nesse momento, pós Primeira Guerra, nós temos o desenvolvimento do setor financeiro, aquele em que vai se basear no que? Na concentração da, no caso ali, da economia, do capital em bancos e em instituições financeiras. Vamos observar nesse sistema? a questão do crédito, a questão ali de financiamento, e isso vai estar vinculado justamente a esses bancos e instituições financeiras que vai aproveitar o momento ali para fazer o, o investimento em territórios que foram ali devastados por conta da primeira guerra mundial. Então observem que todos os fatores eles estão interligados. Então é, nós estamos observando aqui o capitalismo financeiro mas isso não quer dizer que o capitalismo comercial deixou de existir e também que o capitalismo industrial deixou de existir não eles coexistem porém eles vão se aperfeiçoando com o passar do tempo certo vamos agora observar o capitalismo informacional fruto do desenvolvimento da tecnologia e do serviço da e do avanço da globalização temos a ampliação de relações comerciais, novas formas de transação e inúmeras possibilidades de lucros. Estamos inseridos no capitalismo informacional. Quando se fala desse capitalismo informacional, nós temos que nos ater também ao processo de globalização, em que o mundo todo está interligado. Então, nessa rede de sistemas integrados, nós vamos observar também que, crises econômicas em determinados territórios pode afetar a economia global, assim como essas crises econômicas podemos também elencar a crise no setor econômico, no setor político, então essas crises elas podem impactar sim na economia Global na economia mundial no caso de uma pandemia também pode ocasionar uma crise no mercado internacional, visto que muitos territórios, né? Muitas nações elas dependem de consumos e também da importação de produtos que eles não produzem. Então, no momento em que eu tenho uma pandemia, uma crise, é em um determinado local e esse local ele me abastece de produtos que eu necessito, claro que a minha economia ela vai ser ali atingida por conta desse, desses problemas externos que vai afetar a minha economia local. Certo? E também o capitalismo ele vai ter as suas vantagens e desvantagens. Vamos às nossas vantagens. Temos a liberdade econômica, em que eu tenho a questão da livre concorrência e também a lei da oferta e da procura. O que, que isso quer dizer? Eu vou produzir um produto e eu posso vender esse produto pelo valor que eu achar que ele deve ser é, vendido. E isso né, vai ser uma prática comum dentro do capitalismo. Isso também vai influenciar na inovação tecnológica. E na concorrência entre empresas. Observa que tudo está elencado e um influencia o outro. Quando tem uma inovação tecnológica, claro que as empresas elas vão precisar correr atrás do prejuízo para poder se manter no mercado e também se manter entre os, as empresas né, que oferecem ali o melhor produto. Esse comércio ele vai ser altamente competitivo, porque um vai querer ser melhor que o outro. Para quê? Para poder se manter ali na concorrência entre essas empresas. E isso vai ocasionar o que? A modernização econômica. Quando se fala de modernização econômica, nós podemos falar também em relação ao uso do dinheiro. No passado bem recente, nós fazíamos as nossas trocas comerciais com dinheiro em espécie. Depois, esse dinheiro em espécie começou a, a ser substituído pelo cartão de crédito. E agora nós utilizamos o PIX. Ou seja, observaram aí que eu tenho uma evolução do sistema monetário. Mas tudo gira em torno do quê? Do dinheiro, né? Do capital. Então, para eu ter hoje essa moeda de troca, eu preciso vender a minha força de trabalho se eu não for dona dos meios de produção. Estou vendo a minha força de trabalho e aí logo eu estou inserida dentro daquele grupo de pessoas que se chamam assalariados, ok? Vamos observar agora as desvantagens do capitalismo. Então eu tenho a desigualdade social, observa que essa imagem que demonstra bem o que é a desigualdade social, né? Eu tenho aqui, no caso, uma pessoa que pode ser caracterizada como os, o dono dos meios de produção. E aqui eu tenho o trabalhador, né? Observem aí a forma de se vestir dessas pessoas, que elas são diferentes. E o que que elas têm ali ao seu redor, né? Aqui no nosso carinha que parece ser rico, né? Ele está ali envolvido né? é, com o dinheiro. Já o proletário aqui, ele mostra aqui que ele está passando por dificuldades econômicas. Né? Dentre as desvantagens, nós temos também que os donos dos meios de temos a presença dos donos dos meios de produção e trabalhadores assalariados. Vai ter também a questão de crises econômicas e políticas que pode afetar todo o globo terrestre, dependendo aí da interligação que nós vamos ter em relação à economia. E a concentração desproporcional de poder econômico. Enquanto eu tenho muitas pessoas é, passando por necessidades. Ao, no outro lado, vou ter poucas pessoas que detêm ali os meios de produção e possuem ali uma grande concentração de renda em suas mãos. Isso caracteriza o sistema capitalista. Vocês observaram que passou por várias é, fases até se tornar o capitalismo que nós conhecemos hoje. Mas lembrem-se bem, né? Não é porque nós estamos hoje inseridos no capitalismo informacional, no capitalismo já globalizado que as outras formas de capitalismo elas deixaram de existir. Tudo na história é complementar. então um vai, sendo, vai evoluindo até se transformar no que nós conhecemos hoje como capitalismo. Então esta foi a nossa aula e até a próxima.